Após mais de 20 anos juntos, Carla Perez e Xande já passaram por muitos altos e baixos do relacionamento entre eles, boatos sobre a vida íntima de Xande. Neste último domingo, que foi o dia dos namorados, o dançarino fez questão de se declarar para a amada. Ele acabou aparecendo nas redes sociais em uma foto e na legenda ele postou: "Minha namorada desde 1999". A publicação teve mais de 13 mil curtidas e vários comentários de seus fãs que estão sempre antenados na vida do casal.